Oi? Rick House, noticiário da BBN. Fala a minha língua? Um pouco. Ah, ótimo. Então, acho que tem uma mensagem para o mundo. Vamos logo a ela. A Chechênia deve ser. A CIA americana tenta acabar com a nossa rebelião. Mas nós vamos lutar. E vamos vencer. Isto é o que acontece com todos aqueles que interferem. Mas e agora? Você vai embora. E ela? Ela morre.